instante cortava ao amanhecer. Mais um dia igual prestes a nascer. Portões abrindo com som de metal. Rotina pesada, olhar sem sinal. Ninguém esperava naquele lugar que algo mudaria sem avisar. Porque às vezes no meio da dor surge um ato maior que o próprio temor. Ele era só mais um número esquecido, nome riscado, passado perdido. Andava calado pelos cantos do pátio, carregando erros como fardo diário. Diziam que era frio, difícil de ler. Um homem que parou de acreditar em viver. Mas ninguém sabia da guerra interna que lutava toda noite na cela eterna. Naquela manhã o pátio abriu, o sol tímido concreto cobriu. Presos caminhavam sem direção, cada um preso à própria prisão. Até que um grito rasgou o ar, um homem caiu sem conseguir respirar. O caos nasceu em segundos ali, e ninguém sabia o que fazer dali. Guardas correram sem entender, o medo espalhado sem saber o que fazer. Foi o preso que ninguém via, que mudou aquela manhã fria. Entre grades, medo e tensão, ele agiu sem hesitação. Quando o tempo parecia parar, ele escolheu ajudar. E naquele instante improvável, um ato simples virou memorável. O homem no chão perdia a cor, respiração fraca, olhos sem foco ou calor. Alguns recuaram com medo da culpa, outros ficaram presos na própria luta. Mas ele ajoelhou sem pensar, como se soubesse exatamente onde tocar. Pressionou o peito contando o tempo, ignorando o caos e o sofrimento. Guardas gritavam ordens ao redor, sirene ecoava cada vez pior. Mas suas mãos continuavam firmes contra o destino que parecia inflexível. Segundos viraram eternidade, entre vida e fatalidade. Até que o homem puxou o ar e o silêncio voltou ao lugar. Foi o preso que ninguém via, que salvou uma vida naquele dia. Sem medalha, sem aplauso ou voz, só coragem nascendo entre nós. Entre erros e condenação, ainda existe redenção. Porque até quem caiu no chão pode mudar uma direção. Os guardas olharam diferente, como se vissem outro homem presente. O pátio inteiro ficou em silêncio, respeitando aquele momento intenso. O homem salvo tentou falar, mas só conseguiu chorar, segurando a mão de quem salvou, como alguém que a vida reencontrou. Depois voltaram todos pra rotina, grades fechando na mesma sina. Mas algo havia mudado ali, mesmo que ninguém falasse disso aqui. Naquela noite dentro da cela, ele olhou a própria janela, e pela primeira vez em anos então sentiu leve o próprio coração. Nem toda mudança faz barulho, às vezes nasce no orgulho de escolher fazer o bem quando ninguém espera também. Foi o preso que ninguém via, que trouxe luz naquele dia, provando sem dizer palavra que a esperança ainda se guardava. Porque mesmo atrás da prisão ainda pulsa um coração. E quando alguém decide salvar, também começa a se libertar. A sirene voltou ao normal, o pátio seguiu igual, mas a história ficou marcada ali, onde poucos conseguiram sentir que às vezes a verdadeira saída não é fugir da própria vida,
mas salvar alguém no caminho e nunca mais voltar sozinho. O corredor dormia em silêncio pesado, luzes frias piscando no teto cansado. Passos distantes quebravam o ar, como segredos tentando escapar. Entre grades e ecos, sem direção, uma voz surgiu na escuridão. Não era grito nem revolta ou dor, era um canto nascendo no corredor. Primeiro baixo, quase sussurrado, como alguém com medo de ser notado. Notas simples, cortando o vazio, aquecendo o concreto frio. Um preso sozinho, olhando pro chão, cantava baixinho uma oração. Sem plateia, sem aplauso ou luz, só a esperança que ainda reluz. Outras celas começaram a ouvir o som atravessando por vir. Homens duros fechando os olhos, lembrando de tempos, sem gemas nos ombros. Cada palavra virava memória, cada verso contava uma história. E naquele instante estranho e profundo, o corredor parecia outro mundo. Porque quando tudo vira escuridão, uma voz pode ser direção. E a voz ecoa no corredor, levando embora a parte da dor. Mesmo atrás das grades frias, ainda nascem melodias. Se o corpo está preso no chão, a alma encontra a libertação. E naquele canto sem plateia, nascia a força na cadeia. Guardas pararam sem perceber o que aquele som podia fazer. Não era rebelião nem confusão, era a paz invadindo a prisão. Um homem chorou na cela ao lado, outro ficou ali parado. Algo escreveu na parede rachada. Hoje minha alma foi escutada. Histórias pesadas começaram a cair como correntes, deixando parte. A música virou confissão de quem perdeu a própria direção. E por alguns minutos naquela noite, ninguém lembrava do açoite, só existia aquela canção respirando dentro da prisão. E a voz ecoa no corredor, transformando o silêncio em calor. Mesmo onde reina a solidão, ainda vive redenção. Se o mundo esquece quem caiu, o canto lembra quem resistiu. E atrás das grades do destino, nasce um novo caminho. A madrugada passou devagar, mas ninguém conseguiu mais dormir ou parar. Porque algo mudou naquele lugar, sem chave, sem fuga, sem quebrar. O cantor voltou ao silêncio comum, como se fosse apenas mais um. Mas o eco ficou nas paredes frias, guardando aquelas melodias. Alguns disseram ter sentido paz, outros prometeram não olhar pra trás. E mesmo quando o dia nasceu, o corredor diferente permaneceu. Porque uma voz, quando é real, não termina no final, ela continua a viver em quem decidiu renascer. Nem toda liberdade é correr, às vezes é só voltar a viver. E no lugar mais improvável então nasceu esperança em forma de canção. E a voz ecoa no corredor, mais forte que qualquer dor. Mesmo onde o mundo desistiu, algo novo ali surgiu. Porque quando alguém decide cantar, até o silêncio começa a mudar. E dentro da prisão sombria, nasceu luz em forma de melodia. O corredor voltou ao normal, portas fechadas, rotina igual. Mas quem ouviu naquela noite fria nunca esqueceu aquela melodia. Porque às vezes a liberdade vem, não quando se sai também, mas quando uma voz perdida lembra o valor da própria vida. Ei.
Sirene distante cortando o silêncio da noite. O pátio vazio parecia aguardar segredo. Passos leves no concreto frio, corações batendo mais alto que o próprio medo. No escuro da cela nasceu um plano proibido, uma ideia perigosa, quase suicida. Porque quando a mente se cansa da prisão, qualquer chance parece saída. 3 homens na sombra contando os segundos, olhos atentos ao som dos corredores. Um pedaço de metal escondido no colchão, ferramenta nascida da dor. No papel parecia perfeito, cada passo marcado na mente, cansado de esperar a troca da guarda da torre, correr quando a noite estivesse calada. Meses observando rotina e vigia, aprendendo o ritmo da prisão. Sabiam quando o guarda bocejava, quando a câmera perdia a visão. O sonho da rua brilhava distante, como luz no fim do corredor. Mas ninguém ali lembrava direito do tamanho do próprio terror. Porque fugir não é só correr, é desafiar o destino inteiro, é apostar tudo que resta num segundo verdadeiro. Essa era a noite da fuga, a noite de quebrar a prisão, ou a noite que viraria mais uma sentença no chão. Entre o medo e a liberdade, o coração decidiu lutar. Mas nem todo plano perfeito nasce pronto pra escapar. O ferro cedeu com um grito baixo, a parede revelou um caminho estreito. Mãos tremendo rasgaram o silêncio, enquanto o tempo corria sem jeito. O primeiro passou pelo buraco, respiração presa no peito. O segundo seguiu sem olhar pra trás, como quem aceita o próprio destino. Mas quando chegou a vez do terceiro, um barulho ecoou no corredor. Um rádio chiou no silêncio da noite, anunciando que algo mudou. Lanterna acendeu como um relâmpago, passos correndo no concreto frio. E naquele instante entenderam que o plano já tinha caído. Essa era a noite da fuga, a noite de quebrar a prisão. Mas virou a noite da queda, do erro e da perseguição. Entre o sonho da liberdade e o peso da realidade, o destino mostrou mais uma vez o preço da verdade. Sirene gritou rasgando o pátio, luzes brancas cortaram a escuridão. Guarda surgindo de todos os lados, como sombras da própria prisão. Um correu tentando alcançar o muro, outro caiu antes de chegar, e o terceiro ficou congelado, sem saber para onde olhar. O céu parecia mais longe que qualquer sonho que já teve. A liberdade tava ali perto, mas a coragem ficou leve. Algemas voltaram frias no pulso, como lembrança do lugar onde cada erro custa anos que ninguém pode pagar. O silêncio voltou depois da sirene, mas agora pesava diferente. Porque quando a esperança cai, o coração entende que fugir pode ser ilusão, quando o destino fecha a mão. E às vezes a única saída é enfrentar a própria prisão. Era a noite da fuga, mas virou a noite da lição. Porque correr da própria história nunca muda o coração. Entre o medo e a liberdade, um homem aprende enfim
que fugir das grades de ferro. É mais fácil do que fugir de si. Fácil do que fugir de si. O pátio voltou a ficar vazio, como se nada tivesse acontecido. Mas 3 homens naquela noite aprenderam o peso do proibido. E na cela fria da madrugada, com o silêncio voltando ao chão, um deles percebeu que a fuga talvez comece dentro do coração. O ferro rangeu quebrando o silêncio antigo. Anos de concreto ficaram pra trás comigo. O som do portão ecoou no coração, como um trovão rasgando a prisão. O ar lá fora parecia diferente, mais leve, mais vivo, mais presente. Depois de tanto tempo olhando o mesmo chão, o mundo voltou a existir além do portão. Primeiro passo lento sem acreditar, o sol tocando a pele que esqueceu de sentir o ar. Céu aberto, tão grande sem grade. Liberdade tem outro gosto na realidade. Cada esquina lembra quem eu fui, cada silêncio lembra quem eu destruí. Mas hoje carrego outra visão, aprendida na dor da prisão. Vi homens perderem tudo na caminhada, esperança morrendo de madrugada. Prometi que se um dia saísse dali, não voltaria a ser quem eu fui. Porque liberdade não é só sair, é aprender a reconstruir. Cada erro que ficou pra trás virou cicatriz que ensina mais. Quando o portão finalmente abriu, um novo homem ali surgiu. Não foi só o corpo que saiu, foi o passado que se despediu. O mundo pode duvidar de mim, mas eu não sou mais o mesmo do fim. Porque quem sobrevive à escuridão aprende a viver na direção. Minha mãe me abraçou sem dizer palavra, nos olhos dela a esperança ainda morava. Meu filho me olhou como quem quer entender. Se o pai que saiu vai fincar pra viver, as ruas continuam as mesmas de antes, mas eu não caminho como os velhos errantes. Cada passo agora tem direção, longe da sombra da prisão. Amigos antigos chamaram meu nome, mas eu reconheci o velho uniforme da vida que quase me destruiu, do caminho que quase me engoliu. A tentação fala baixinho ainda, prometendo a mesma saída, mas aprendi que liberdade real é escolher o caminho final. Quando o portão finalmente abriu, um novo homem aí surgiu. Não foi só o corpo que saiu, foi o passado que se despediu. O mundo pode duvidar de mim, mas eu não sou mais o mesmo do fim. Porque quem sobrevive à escuridão aprende a viver na direção. À noite olho o céu sem muro ao redor, lembrando do homem que já fui pior, das grades frias que me ensinaram verdades que nunca me contaram. Que orgulho vazio vira prisão, que escolhas constroem direção, e que mesmo depois de cair no chão ainda existe reconstrução. Hoje caminho devagar, aprendendo de novo a respirar. Cada manhã é um novo começo, cada passo um recomeço. Se perguntar
Mas quem saiu daquele portão foi um homem com um novo coração. Liberdade não é correr, é saber pra onde ir viver, é carregar cada lição que nasceu dentro da prisão. Quando o portão finalmente abriu, meu destino também se abriu. O mundo que antes me julgou agora vê quem eu me tornei depois. Porque quem encara a própria escuridão pode mudar sua direção. E quando a porta da vida se abrir, um novo caminho surgiu. O portão fechou atrás de mim, mas dessa vez não era o fim, era só o começo então da vida depois da prisão. Silêncio pesado corta a madrugada fria, só o eco dos passos quebra a monotonia. Parede cinza, pensamento sem direção, um homem perdido dentro da própria prisão. Entre grades, culpas e noites sem fim, eu já não sabia quem restava em mim, até encontrar esquecida no chão uma velha Bíblia dentro da cela 12. Então nunca fui santo nem tentei parecer, minha história sempre foi sobreviver. Rua ensinou a endurecer o olhar e nunca mostrar medo pra continuar. Mas naquela noite algo mudou, quando o vazio finalmente falou. Pegar aquele livro sem entender, porque minhas mãos começaram a tremer. Palavras antigas pareciam vivas, falando de quedas, segundas vidas, de homens quebrados iguais a mim, que encontraram luz quando chegou o fim. Cada página parecia saber tudo que eu tentei esconder. E pela primeira vez naquele lugar, o silêncio começou a me escutar. Na Bíblia da cela eu me encontrei, entre erros que nunca confessei. As grades ainda estão aqui, mas algo dentro mudou em mim. Se o mundo lá fora me esquecer, ainda existe um novo nascer. Porque até no chão da prisão Deus alcança um coração. Os outros riam quando me viam ler, diziam que fé não muda a viver, mas não sabiam da guerra interior que toda noite eu enfrentava na dor. Aprendi sobre perdão e recomeço, sobre carregar o próprio peso, sobre um homem que morreu na cruz pra dar sentido à minha luz. Comecei a mudar sem perceber, menos raiva ao amanhecer, menos ódio no olhar cansado, mais silêncio do que passado. Até o guarda notou diferença, disse que eu tinha outra presença. Não era força nem aparência, era paz vencendo a resistência. Na Bíblia da cela eu me encontrei, entre erros que nunca confessei. As grades ainda estão aqui, mas algo dentro mudou em mim. Se o mundo lá fora me esquecer, ainda existe um novo nascer. Porque até no chão da prisão Deus alcança um coração. Comecei a escrever minhas orações, entre riscos e confissões, pedindo perdão pelo que causei e força pra ser quem nunca fui, eu sei. A noite já não parecia igual, o medo perdeu o sinal e mesmo sem porta se abrir, minha alma por mim só sair. Vi homens duros chorarem também, quando li palavras do além, histórias de queda e redenção, ecoando dentro do pavilhão. A cela virou congregação, entre dor, silêncio e transformação, e onde só existia a escuridão, nasceu esperança no coração. Não foi milagre que o mundo viu, nenhum portão que se abriu, foi algo maior, impossível explicar. Um homem aprendendo a mudar, porque liberdade não é só sair, é deixar o passado partir. E mesmo preso naquele chão, eu encontrei libertação. Na Bíblia da cela eu renasci, o velho homem ficou por
dentro da prisão. Portão fechou com som final, eco metálico, destino brutal. Passos guiados sem direção, só ordem frias na escuridão. Meu nome ficou do lado de fora, perdido no tempo que foi embora. Aqui dentro não perguntam quem sou, só o número que o sistema marcou. Fila parada, cabeça baixa, olhares vazios, esperança escassa, roupa trocada, identidade tirada, minha história ali foi apagada. Um papel dizia quem eu seria, sem lembrar quem eu fui um dia. Digida marcada, voz silenciada, mais uma alma catalogada. Chamaram alto sem emoção, não pelo nome, só pelo padrão. Um código frio ecoou no ar, eu demorei pra me levantar, porque naquele instante entendi que o homem antigo ficou por ali, entre roupas velhas e recordação, enterrado na recepção. Quando o nome deixa de existir, a mente começa a resistir. Meu nome virou número aqui, como se eu deixasse de existir. Entre paredes sem memória, apagaram parte da minha história. Mas dentro do peito ainda sei que não sou só o erro que errei. Mesmo perdido na multidão, ainda existe um coração. Dias iguais começam a passar, sem calendário pra acompanhar. O tempo não anda, só pesa mais. Entre rotinas sempre iguais, chamadas frias no corredor, vozes sem rosto, sem calor. E cada vez que o número ecoa, uma parte da alma se esvazia à toa. Alguns esquecem quem já foram, outros fingem que nunca choram. Tem quem se perca na solidão pra não sentir a própria prisão. Vi homens fortes se calarem e sonhos inteiros se apagarem, porque quando ninguém te chama pelo nome, até a esperança some. O nome virou número aqui, mas algo insiste em resistir. Mesmo cercado por concreto e dor, ainda escuto minha voz interior. Não sou só grade ou sentença final, existe algo além do tribunal. E mesmo sem identidade então, ainda pulsa minha razão. À noite escrevo escondido no chão, meu nome inteiro na escuridão, pra não deixar desaparecer. Quem que eu lutei tanto pra ser, cada letra vira resistência contra o peso da existência. Porque lembrar quem eu fui lá fora é o que me mantém até agora. Sonho com alguém me chamar, sem medo, sem julgar, só dizer meu nome outra vez, como se o tempo voltasse talvez. Porque liberdade também é lembrar que ninguém pode apagar a história viva dentro de mim, mesmo que digam que cheguei ao fim. Número prende o corpo no lugar, mas a mente ainda pode escapar. Enquanto eu lembrar quem sou, o sistema nunca me apagou. Meu nome virou número aqui, mas eu me recuso a assumir. Entre grades frias e solidão, ainda existe identidade e razão. Porque antes do erro existir, havia alguém tentando viver. E quando o portão se abrir então, meu nome volta à minha mão. Luzes apagam, silêncio cai. Mais uma noite que se vai, mas no escuro faço um juramento. Não serei só um documento, porque mesmo dentro da prisão, onde tudo vira padrão, meu nome ainda vive em mim. E não termina aqui o fim.